The Beat Brasil. Pé na areia, emoção na tela. Aqui em cima. Para mais um saque aqui, a Giovana sacou bem. Boa bola da Simone. Forçou em cima do Marco, não deu defesa. 30-30. Lembra mais um saque, a Giovana. Marco. Fica na rede, 30-40. Giovana sacando. Vai para mais um saque a Giovana. Bela devolução da Simone, curta. Fecha o game, quebra o primeiro serviço. O Raul e a Simone saem na frente, valendo o primeiro lugar do grupo aqui, né, Brunão? É isso, né? Isso mesmo, Reginho, os dois times. Na realidade, pro Raul e pra Simone vale o primeiro lugar. O Giovanni e o Marco acabaram perdendo o primeiro jogo pra Ana, pro Luiz. Será? Eu não lembro. Vamos conferir aqui na nossa transmissão, porque é muito jogo, pessoal, pra lembrar, tudo é difícil. E linda bola curta da Giovanna, 0-15. Giovanni e Marco na frente. Belo saque da Simone. Raul tentou o smash e fica na rede. 0-30, 0-30. Confirmamos, vale realmente o primeiro lugar. As duas duplas ganharam o primeiro jogo. E linda a bola da Giovana. Raul jogou a raquete ali. Não conseguiu chegar. 0-40, chance de quebra. Raul na curta, Giovanna erguendo o lobby para o smash. Bom smash, bom smash do Raul. Pede desculpa ali para a Giovanna. 15-40, Bruno. Belo saque da Simone em cima do Marco. Não deu devolução. 30-40. Relou na raquete da Giovanna, empata a partida, 40-40. Não, não pode falar. A gente não conta, velho. Raul veio aqui perguntar quanto tá a partida, a gente não pode informar. Quem é a responsabilidade de contar o placar são única e exclusivamente dos jogadores. Mais um bom saque da Simone. Raul mexeu em cima da Giovanna. Não deu devolução. Abrem 2-0. Raul e a Simone. Vem pro saque agora o Marco buscando a reabilitação na partida. Começa a ventar aqui em Ribeirão Preto. Raul, uma linda largadinha, uma linda deixadinha. O Marco chegou na bola, não conseguiu devolver. 0-15. 0-15. É, que legal, ring light pra cima aí, ó. Simone. Smashou bem dentro. 0-30, 0-30. Lindo smash da Simone. Tem uma USB lá atrás pra ele. Mas vira aí pra cima, lá em cima do computador. Boa bola do Raul dentro. 0-40, 0-40.
Escurece. E fechou, gente. Perdemos um ponto aqui. Desculpa-nos. 3-0, Raul Simone. Então abriu uma bela vantagem agora no começo do jogo. E o pessoal que está acompanhando a nossa transmissão aí vai mandando a sua torcida no chat que nós vamos interagindo com vocês. Começamos mais um game aqui, Raul trocando bola, Giovana, boa bola curta da Simone, Raul subiu no smash. Forte bombas, 15-0. Raul e a Simone vibram muito ponto a ponto, comemoram bem. Raul sacou em cima da Giovana, acabou ficando na rede. 0-30. Simone acho que torceu o pé ali, ajeitando. Mais um saque lobby aqui no fundo do Raul. Simone, Giovanna rendeu ela e a Simone trocam bolas. Bela defesa, vem o smash do Raul. Põe na quadra. 0-40. 40-0, aliás, né? O Raul que tá sacando, perdão. Bom smash da Simone. Fecham o game. Dominaram esse game. Limpo o game. 4-0. Abre uma boa vantagem agora o Raul e a Simone, que são taquaritinguenses. Ou palavra difícil de falar. É quase um trava-língua. É um trava-língua. Depois de 10 horas de transmissão. E joga pra fora aqui a Giovana 015. Giovana preparou, apontou, fogo na bolinha. Simone não conseguiu devolver, 15-15, um ótimo saque da Giovana. Ela tem um saque muito bom. Preparou, de novo, apontou, fogo na bolinha. Simone devolveu bem agora. Foi no lobby, belo smash do Raul. 15-30, passa à frente Raul e a Simone. A Giovana tá erguendo a bola pro Raul, o Raul tá fazendo a festa. Bom saque da Giovana, devolveu bem a Simone. Simone esmechou, linda defesa. E errou o gancho. O Marco, não. 15-40, chance de quebra. Boa troca de bola, a bola passou curtinha, veio bom ponto. Raul curtinha, pegou bem a Giovana, lobby lá no fundo. E bola pra fora. Quebra o serviço mais uma vez o Raul e a Simone. 5-0. Agora o pessoal vem tomar uma água, respirar, colocar a cabeça no lugar, trocar aquela ideia, ajeitar a estratégia para ver se volta no game a Giovanni e o Marco. E lembrando que no beach tênis não tem jogo perdido, né, Reginho? Não interessa quanto tiver, sempre tem como voltar. É isso aí, Brunão. Beach tênis é um jogo que, com o perdão do trocadilho, só acaba quando termina. Vamos voltar para o jogo, Simone sacando para fechar a partida. Raul, linda a bola em cima da Giovana, não deu devolução. 15-0. Vem a Simone para mais um saque. Preparou, apontou, fogo na bolinha. Pancada, devolveu bem a Giovana. Fica na rede a bola da Simone, 15-15. Mais um saque da Simone, sacou muito bem forte. Giovanni deu fome, deu bem. Raul no lobby lá no fundo. Não deu para.
cara, Giovano Marco tentou ajudar, não conseguiu também. 30-15. Segue a Simone sacando para fechar a partida, 30-15. Vem jogando muito bem a dupla taquaritinguense. Mais uma pancada, um ótimo saque. Ótimo saque da Simone, ela tem a mão muito pesada, soltou o braço. 40-15. E triplo match point para o Raul e para a Simone. O Raul veio aqui, combinou a estratégia com a Simone. A Simone não lembra, voltou a perguntar. E combinou, preparou. Ela tá sacando da extrema direita, apontou. Fogo na bolinha, fica na rede. 40-30. Simone preparou, apontou. Saca muito forte, subiu, joga a bola pra fora. Termina a partida, Simone e Raul, 6-0. Jogaram muito bem, não deram mínima chance para Giovanni e para o Marco. E com isso garantem o primeiro lugar da classificação no grupo da Mista Ceia. Vão jogar amanhã às 8h.